Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu quero falar um pouco aí sobre PC game aí básico para rodar alguns jogos aí, né? Para quem gosta. Eu tinha um PlayStation 3 e acabei vendendo, tava com a intenção de comprar um PS4, né? Só que tá muito caro, então eu acabei desanimando. Eu resolvi comprar algumas peças aqui, como eu já tinha um PC, e montar um PC gamer básico aí, né? Para rodar alguns joguinhos, só para distrair mesmo. Então ia deixar uma dica aí para vocês. Dá para montar aí, sair bem em conta. Primeiramente, eu vou mostrar aqui a placa, a placa de vídeo aqui, ó. Eu comprei. Essa é uma R7 360, né, de 2 GB. E é da Gigabyte também aqui, ó. Eu paguei R$ 300 nela. E eu comprei uma fonte de 400 watts aí, né? Ela tem 80 plus aí, white. Não é bronze, mas pelo menos já é alguma coisa, né? E é da Draxen. Nunca ouvi falar dessa marca, mas pelo que eu vi nos comentários, parece ser boa. Eu comprei de 400 watts, porque, de watts, né, na verdade, porque eu acho que vai segurar. A placa consome aí até 100 watts no máximo. E o computador vai consumir aí mais uns 150, 200 no máximo, então ainda vai ter uma margem aí, uma margem sobrando aí para tá rodando legal. Vou estar mostrando aqui a fonte. Gostei da fonte, é bem construída. Aqui o manual que veio, ó. O modelo é DN400. Isso aqui é um certificado, ela tem garantia ali de 2 meses. Eu esqueci de mostrar aqui, ó. 24 meses de garantia. Então eu paguei R$ 170 nela. Com a fonte e a placa, a plaquinha já usada, né? Eu gastei uns R$ 470 aí. Então, pra mim, eu achei mais vantagem do que estar comprando um PlayStation 4 aí, que eu vou gastar uns R$ 2.000, sei lá. Como eu já tinha um computador, né? Computador, eu vou usar isso aqui mesmo. É um Lenovo desses. Eu já até montei um PC gamer básico há uns anos atrás, usando essa mesma CPU aqui. Quem quiser ver no canal aí. Só que na época eu usei uma placa 6870, se não me engano. Então essa máquina aqui tem um i3, é bem básica mesmo. Futuramente eu posso estar trocando aí por um i5, se eu quiser. Mas eu não tô nem aí assim com estética, com essas coisas. Eu vou usar esse gabinete mesmo aí, só para rodar jogos. Para mim não tem frescura aí de LED, essas coisas, para mim não interessa. Para mim interessa é rodar. Rodando aí a uns 30 FPS para cima, para mim tá ótimo. Então eu vou montar aqui, ainda não testei nem a placa de vídeo e vou mostrar para vocês aí como é que ficou no próximo vídeo aí. Se vai rodar beleza, como é que vai ser? Beleza? Então a fonte aqui eu não mostrei os cabos, ó. Cabo bem construído. Bem reforçado, né? Na verdade, aqui, ó. Parece ser bem grande, ainda não tirei ele. Vou ver se eu tiro aqui para ver o tamanho. Mas essa fonte aqui parece ser boa, de boa qualidade. R$ 170, vale muito a pena. Eu já usei no outro que eu montei, eu usei uma da Canup, que era bem inferior e segurou 2 anos. Então, essa aqui eu creio que vai segurar tranquilo. Aí, ó, bem grande os cabos, ó. Vai ser até difícil colocar isso aqui lá dentro, esse tamanho de cabo aqui, organizar tudo. Porque o gabinete é pequeno, né? Mas eu vou dar um jeito. Fontezinha top. Aqui, ó, o cooler dela. Simplesinha aí, mas acho que vai segurar legal. Aqui as especificações dela, para quem quiser ver. Então é isso aí que eu queria deixar. Eu vou montar aqui, depois vou mostrar após montado e rodando o jogo aí como é que vai ficar. Se vai rodar legal, como é que vai ser. Eu acredito que sim, que a R7 360 é uma placa aí, eu acho que de 2015, né? Tem quase 10 anos. Mas ela roda alguns joguinhos aí, intermediários aí, legal. Então acho que vai dar para divertir aí. Beleza? Então, guardem aí o próximo vídeo que eu vou estar mostrando como é que ficou. Obrigado por ter assistido. Se inscreva no canal e deixe o like para estar acompanhando aí. Beleza? Um abraço, até mais.